Olá pessoal, mais um vídeo aí, diretamente da Central Motores. Eu estou desmontando o motor MWM TD229. Aí eu lembrei, né, que tem muitas coisas aqui, tem umas dicas aqui, tem um segredo aqui que muitas pessoas não sabem. Te falo porque quando eu aprendi, quando eu comecei, eu fui direto na fonte, entendeu? Para aprender. Fiz curso desse motor, do 226, 225, 226 e 229, ok? Então é um conhecimento que a gente tem mais aprofundado, ok? Mais aprofundado, então eu estou desmontando aqui. Eu queria passar alguns segredos, passar uma senha aí do ponto desse motor, entendeu? Porque essa engrenagem aqui, ó, do comando, ela tem um oblongo nela. Se você tirar essa arruela aí, ó, esses quatro parafusos aí, ó, eu coloquei esse parafuso mais comprido só para segurar a engrenagem, que eu já tinha tirado ela, só que eu resolvi fazer o vídeo, ok? Se você tirar esses quatro parafusos, aí, o que que vai acontecer? Você vai tirar o motor todo fora de ponto, porque ele tem uma regulagem, um oblongo aí, ok? Só que se eu tirar esses quatro parafusos, geralmente na retífica, quando você manda o ajudante desmontar, eles não sabem. Aí o que é que o pessoal faz? Coloca no meio, entendeu? E vai tentando achar o ponto no olho, certo? Mas existe o ponto certo, existe o sincronismo certo, e eu quero passar isso aqui hoje, ok? Quando acontecer isso, que eles bambearam essa engrenagem aqui nesses quatro parafusos de dentro, geralmente quando vai mandar o ajudante desmontar, eles desmontam tudo, né? Tira os quatro de dentro, os quatro de fora. Aí o cara vai se dar mal. O motor funcionava top de linha, depois o cara vai, pega o motor na retífica, tá saindo fumaça branca ou saindo fumaça preta, não consegue achar o ponto. Aí esguela a bomba para um lado, esguela a bomba para o outro e faz a maior bagunça. Mexe no bico, mexe em bomba injetora. Mas vai a dica aí, vamos direto no assunto. Primeiro ponto de partida, você vai zerar o pistão, certo? Você vai colocar o relógio, você vai voltar antes do ponto morto superior, voltar o motor para trás, anti-horário, 7,17, certo? 7,17, com esses parafusos no meio aqui, bambo, ok? Você vai pegar esta bomba injetora aqui, você vai pôr o relógio na traseira dela, essa bomba, você vai jogar ela toda para dentro e voltar um milímetro para fora e apertar ela, certo? Essa bomba, ok? E aqui o que você vai fazer? Você vai pôr o cano injetor no primeiro cilindro e você vai rodar essa engrenagem aqui até começar a pingar o óleo, conta gota. Não esqueça de ligar a válvula solenoide, ok? Para liberar o diesel. Você vai e acelera o acelerador para dentro. Acelera ele todo, pode acelerar, não, pode acelerar ele meio acelerador. Pode acelerar meio acelerador. Aí você vai rodando essa engrenagem da bomba injetora no sentido que ela roda, tá? No sentido que ela roda para fazer a distribuição, ok? O que você vai fazer? Você vai rodar ela até começar a gotejar. Na hora que começar a gotejar, você vai contar 45 segundos, tem que dar uma gota da outra. Aí ela vai gotejar, daí é 45 segundos, vai gotejar de novo. Aí você pode apertar essa engrenagem aqui, que ela já está no ponto. Agora vamos para o 229, com bomba, aquela bomba P. O que você vai fazer? Você vai pegar a bomba injetora, vai bambear ela e vai colocar o parquímetro na face do bloco, na carcaça da bomba injetora, e vai puxar a bomba injetora. Ele tem que dar 90 milímetros. 90 milímetros em
Então, o que é que você vai fazer? Você vai colocar 90 milímetros no parquímetro, encostar o parquímetro aqui no bloco, entendeu? E ele vai pegar na carcaça da bomba, na bomba P, não é essa bomba aqui não. Essa bomba você vai tirar o bujão aqui, colocar o relógio e vai jogar ela toda para dentro e voltar ela 1 milímetro para fora, ok? Agora, a outra bomba P, o que, que você faz? Coloca 90 milímetros do bloco na face da bomba injetora e pronto. Fez isso aí, fez o corte de óleo, é só apertar aqui. 7,17, corte de óleo na bomba injetora, certo? E pode apertar. Depois da bomba injetora está sincronizado do bloco, da face do bloco até a bomba injetora, ok? É uma dica muito importante aí, né? Aí vocês deixam o seu like, comente aí e compartilha esse vídeo. Grande beijão no coração de todos aí.